Thank you.
Thank you.
mulher lá, a mulher não queria brigar com ele. Olha aqui, como é que chama? Vânia, esse aqui é um óleo. Esse óleo, ele é tirado de uma árvore, chama-se copaíba. Esse óleo, ela é usada para garganta, tireoide, inflamação nas amígdalas, infecção de garganta. Esse aqui, ela cura bronquite, asmas, tosse, gripe. E se você não cuidar, vira tuberculose. O senhor sabia que Caxias do Sul é em primeiro lugar aqui no Rio Grande do Sul, porque tem tanta pessoa com tuberculose, não sabe? E a cura da tuberculose, se você fazer o tratamento, é 6 meses. Com o óleo da copaíba, eu te dou praticamente 40 dias. Agora, o dia que você for comprar isso aqui, você faz assim, ó. Abre a mão. Esfrega na mão assim, agora e cheira. Ela tem que ter o cheiro da madeira, ela tem que ter o cheiro da árvore. Quer conhecer a copaíba? Esfrega na mão e cheira. Bronquite, asmas, tosse, gripe, garganta, tireoide, inflamação nas amígdalas, tumor. Não, isso aqui é para tomar. Bronquite, asmas, pessoas que é fumante, excesso de sujeira no pulmão provocado pelo cigarro. Esquenta um pouquinho de água e coloca 5 gotas. Adulto, criança é 3 gotas. Isso aqui tem grande novidade. Depois você pesquisa na internet aí. Compa aí, você sabe quando eu entrego um pratinho desse? Eu entrego a 20 reais. Agora, você sabe por que eu entrego a 20 reais? Porque a gente fica aqui falando, ah, mas é caro. Depois de 40 anos foi que me veio a melhora. Fui gravar, fiquei artista. Vivo mais focado agora. Tenho casa, tenho carro, mas descanso poucas horas. Eu sou que nem botão de roupa, que tem casa, mas não mora. Eu sou que nem cinta em fivela. Entra por dentro dela e se vai pro lado de fora. Yeah.
Desse único pacote você vai ver bom resultado. Você não vai se arrepender, tá bom? Eu vou ficar aqui até quarta-feira, essa semana. Até quarta-feira. Aí eu estou vendo que eu volto para casa. Mas esse pacotinho aqui, se esse tempo aí.